E aí, pessoal, tudo bom? Eu e a Dan, diretamente lá da Itália, reunimos alguns vídeos com depoimentos dos nossos amigos espalhados pelo mundo para mostrar um pouquinho de cada país do que está acontecendo e a importância que tem de ficar em casa para diminuir a propagação do vírus. Bom, já estou indo para o meu 5º dia de quarentena voluntária, também em respeito com a população. É a única coisa que eu peço, evitar ao máximo sair. Eu sou o Rafa. Nós moramos na Itália. Meu nome é Thaís. Meu nome é Guilherme. Vou falar um pouquinho sobre a nossa situação na Dinamarca. Olá, meu nome é Marta, sou de Buenos Aires, Argentina. Oi, gente. Meu nome é Bárbara. Eu moro aqui em Union City, Califórnia. Falar aqui um pouquinho sobre o coronavírus aqui em Portugal. This is Mickey from Japan. Vou contar um pouco aí da nossa experiência de confinamento aqui na França. Buenas, chicos. Oi, eu sou a Babi. Eu moro na Austrália, em Sydney. Sou Ilélio de Croci, Running Health Coach de Adidas Runners, Buenos Aires. Oi, gente. Meu nome é Lea. Eu sou francesa, mas com coração brasileiro e moro no Panamá. Estamos aqui e já levamos quase uma semana em casa. Então você vê tudo fechado, você vê ruas desertas. Na segunda-feira, eles pediram para todo mundo ficar em casa. No começo da quarentena, as pessoas não estavam levando a sério. Realmente achavam que era férias e ficavam saindo por aí. Queria contarles que, bueno, acá en mi país, en mi ciudad, la cosa está complicada porque, como sabemos, los casos se van multiplicando de manera exponencial. Todos nós somos obrigados a ficar em casa. Hoje nós estamos com 1.098 casos, 224 novos casos desde ontem. Aqui, o primeiro caso de coronavírus foi detectado. Eles estão com a polícia na rua, só farmácia, postos de gasolina estão abertos. A Itália é o segundo país mais atingido pelo coronavírus. Hoje, no dia 24 de março, conta com aproximadamente 69 mil casos. Tem mais ou menos 1.326 pessoas infectadas na Dinamarca. 13 pessoas faleceram, 35 pessoas internadas. A gente meio que não sabia o que estava por vir. As decisões que tomaram as autoridades neste momento é que estamos tecnicamente em um estado de sítio, se chama quarentena. E só farmácias, mercados e postos de gasolina estão abertos. Eu sou maquiadora e eu também trabalho em uma das principais lojas de maquiagem. E a primeira medida foi não fazer mais maquiagem e não poder mais encostar nas clientes. Além de triplicar a higiene na loja. Meu noivo, ele trabalha com propaganda, então ele trabalha no escritório. E a partir de hoje, eles estão trabalhando de casa. No sábado, foi decretado estado de calamidade. A única coisa da semana passada que teve foi os mercados, que acabaram, que estavam fazendo estoque, não tinha gente para repor. O governo panameño ha sido muito reativo, estourando logo um toque de recolher, às 9 da noite, às 5 da manhã, e a partir do domingo, deixaram fechar as nossas fronteiras do país. In Japan, the spread of coronavirus is getting very serious. Y la verdad es que no es la situación ideal. Estamos aprovechando al máximo para ponernos fuertes y hacer convivencia y hacer cosas que nunca teníamos tiempo de hacer. Yo trabajo en una empresa que es una empresa grande aquí en Dinamarca y ellos ya estaban cancelando todos los vuelos. Yo soy fisioterapeuta, tuve que cancelar mis atendimientos, solo ir para la rua en casos especiales. Tenemos que estar guardados en casa y salir solamente por extrema necesidad. A gente tem o direito de poder sair caso você trabalhe nesses estabelecimentos e serviços essenciais. Todas as vezes que você quiser sair, você precisa fazer um papel como esse, indicando seus dados, o motivo e a data. Cada saída, cada motivo, cada dia precisa de um papel diferente. Caso você não esteja cumprindo essas regras, existem multas que variam de 135 euros, podendo chegar até 3.700 euros. Para nós transitarmos de uma cidade para outra, nós precisamos ter uma autocertificação e motivos que comprovam efetivamente a necessidade de se locomover. Muita gente já não sai de casa. Realmente não tem ninguém na rua. Todo mundo aqui respeita muito. Eles multam realmente se estiver na rua. This total lockdown is for us to protect ourselves, our families and beloved ones. Y lo más importante, que no se sature el sistema sanitario y se puedan salvar el máximo de vidas posibles. Es importante que nos cuidemos entre todos. Creo que de una manera consciente deberíamos nosotros mismos tratar de guardarnos, tratar de tener el menor contacto posible para poder protegernos y que no se propague esta enfermedad. El distanciamiento y el aislamiento social son claves para evitar la propagación deste vírus que se contagia muito rápido. O confinamento começou na terça-feira passada. Nos primeiros dias todo mundo ficou desesperado, afinal isso é uma novidade para todos nós, né? Então a gente viu os mercados lotados, as filas para fora do mercado, as pessoas comprando em grandes quantidades, o mais rápido possível. A gente não está estocando nada do mercado, porque a gente acredita que não seja a melhor forma de seguir. Inclusive aqui não tem papel higiênico mais, em nenhum mercado. A gente está racionando papel higiênico. Aqui os poucos estabelecimentos que ainda estão abertos funcionam com regras de entrar apenas uma pessoa por vez. Nos mercados só pode entrar uma pessoa de cada núcleo familiar. E se vê já fila assim do lado de fora do mercado, enquanto as pessoas precisam esperar para entrar. A gente não pode sair mais de 200 metros longe de casa, só sair para mercado, para farmácia, esse tipo de coisa. Os mercados
O que aconteceu na semana passada não está mais acontecendo agora. Porém, temos fila para entrar no mercado. Em relação à fila de compra, você tem que ter uma distância de botar as marcações vermelhas no chão. No primeiro dia, as pessoas ficaram meio que desesperadas, foram ao mercado e começaram a comprar algumas coisas com excesso. Mas foi um dia somente. Mantenha o seu ritmo de compra, não precisa comprar para 2 meses, porque afinal, daqui 2, 3 dias, as coisas vão voltar no mercado. Você não paga mais o transporte. O metrô tem as portas automáticas para você não encostar. Alguns metrôs têm o papel e um pouquinho de álcool em gel preso. Os transportes públicos, eles começaram a funcionar com menos tempo de espera. Foi pedido também para que as pessoas que trabalham e precisam utilizar o horário de pico, que fossem mais cedo ou que fossem mais tarde. Quando você utiliza o ônibus, você não entra pela parte da frente, para não ter contato com o motorista. Os estrangeiros, eles estão banidos de entrar. Só residentes australianos podem entrar aqui. E os que chegam de fora têm que ficar em quarentena. Tem muito voo cancelado daqui para fora. Eles cumprem direitinho o que é... Pois, principalmente pelo governo e pela rainha. Então, no dia 11 de março, houve um decreto muito mais rígido, que é evitar 100% aglomeração. Só mantiveram só locais assim, de necessidade para comprar. Básicas, né? Funcionando normal, com regras específicas. A gente ficou meio achando, né, desnecessário, mas hoje, com a situação que a gente se encontra, a gente viu que realmente essas medidas foram importantes. Os decretos estão cada dia mais rigorosos. Eles já falaram que é permitido usar drone para controlar as pessoas saindo de casa. A cada dia que passa, nós vivemos uma situação um pouco mais complicada, mesmo tendo o risco de se contagiar com o vírus. This coronavirus is not a joke, but it is real. Please, let's stay responsible, positive and support each other to go through this situation. Os casos estão aumentando bastante, então agora acho que as coisas estão começando a caminhar para ficar mais efetivo. Não temos que cuidar entre todos. Many Japanese people wear face mask, eyeglasses and wash their hands many times in a day. Uma dica que a gente dá é que daqui uma semana vocês vão ver que não é umas férias e tem que sim ser levado a sério. Hoje todos têm que respeitar por obrigação, não tem mais a escolha de querer sair ou não. Muita gente sai de máscara. É muito importante que podamos lavarnos bem as mãos, que evitemos tocarnos na cara dentro de lo possível e sempre que vayamos a toser ou estornudar, que lo hagamos en el pliegue del codo. Juntos podemos salir de esta situação de alto riesgo. Hazlo por ti y por los demás. Un caso de urgencia, stay at home. And this way we will all contribute in helping doctors and nurses to save lives. Essas medidas rápidas recorreram ao reconhecimento internacional da Organização das Nações Unidas para desacelerar a produção do vírus. Así que os animo a quedaros em casa, porque así podéis evitar vosotros contagiar a otros y que otros os contagien a vosotros. El quedarnos en casa no es una opción, es una obligación. Avoid going out. Going to any places. Eu queria muito pedir para vocês realmente ficarem em casa e respeitarem esse momento. Tomemos consciência, seamos responsáveis e cuidemos-nos entre todos. Ficar em casa para tu própria saúde, para tua família, tus avós, tus amigos, para ajudar o mundo inteiro a sair dessa. Este mensaje para que todos intentemos quedarnos em casa. O quanto de vida você não pode salvar você ficando em casa. E o desespero não vai ser o melhor caminho aí pra gente vencer essa batalha o mais rápido possível. We're not saying it enough, but please stay at home. Fique em casa. Quédate em casa. Muchos ánimos. A tope. No se descansa. A meterle y a quedarnos en casa y nos tenemos que cuidar. Saludos. Just staying in home. Fique em casa. Lo más importante es que podamos quedarnos en nuestras casas. A gente precisa vencer junto. Reste a la maison, s'il vous plaît. A disfrutar. Fiquem em suas casas. Entenderam o real perigo da situação? Fique em casa.